Vacío decime que se sente ter em casa o teu pai. Te juro que um que passei os anos nunca os vamos olvidar. Que chegou te gambeteu, que caniche vacunão, que está chorando distita ali hasta hoje. A mim se te vais ver, a culpa nos vai trair. Maradona é mais grande que Pelé. Brasil disse-me que se sente por ter em casa o teu pai. Te juro que aunque passem os anos, nunca os vamos olvidar. Que chegou te gambeteu, que canite vacunão, que está chorando desde Itália hasta hoje. A Messi te vais ver, a culpa nos vai trair. Maradona é mais grande que Pelé. Vamos, Colombia! Hoy es viernes 4 de julio y juegan ahora a las 12:45 Brasil y Colombia. ¡Vamos, Colombia! Abrazo, Brasil. Brasil.